Oi, família! Família. Hoje estamos com EP5 de Sandman. Aliás, a gente está postando os EPs. Já sabem que tem o EP1, o EP2, o 3, o 4. E a gente está gravando esse EP aqui, o EP5, Cinco. quando a gente postou só o EP2 no canal. E já comentaram, e tinham comentado assim, né? Que o EP5 era uma ambulância, que Então, não eu sei o fiquei até quê. Tô até meio em com dúvida. medo, Sim, eu fiquei Lirona. em dúvida quando eu vi esse comentário. Eu falei, será que já reagiu ao EP5? Não lembro em que EP paramos. Da Lirão falou que não assistimos o Eu 5. conferi também. Então, eu abri aqui a minha batatinha com medo, porque eu acho que eu não vou poder comer nesse EP. Eu tô com medo. Eu tô Bora com ver, Lirana, medo, tô bora com ver. medo. Então, família, já sabem, Vamos bora bater a meta lá. de 400 likes. Apenas bater, a gente já solta o EP6. Só depende de vocês. Mas agora, Lirona, sem mais PlayStation 2. Chefe! Chefe! Acorda! Sem parar. Oh, chefe, vai! Levanta! Eu tô falando sério! Ai, a gente tem que sair daqui. E tem que recuperar seu rubi. E não vai ter como se o Vai senhor continuar atendido, na né? porra Sim. desse chão! Acorda! Querida, não me parece eu já te totalmente atendo. do mal, Leandro. Sou meio Mas tô pancal. meio com medo. Sou meio pancal das ideias. Olá, então vamos ao trânsito. A rodovia 95 está travada por alguns quilômetros graças a um acidente envolvendo dois caminhões. Não sei, posso estar errado, é que o cara é maldoso mesmo, mas até agora. Olha que deu outro colher pra moça, né? A melhor mesa da casa. Tudo bem com você? Sim, está tudo bem. Fazia tempo que eu não me sentia tão bem assim. Obrigado. Bem que eu estou precisando. Qual é o seu segredo? Quer que eu conte a verdade? Honestidade é a melhor política. É o que dizem, não é? Espero que seja verdade. Esse é o meu segredo. Que lindo. Ele faz os sonhos se realizarem. Eu aposto que faz. E quais são seus sonhos? Casa nova ou emprego? Um mundo novo, que seja mais honesto. E esse é o grande sonho, não é? Bom, você quer que eu traga um café enquanto esperamos nossos sonhos se realizarem? Por favor. Mas nós não vamos esperar muito. Então é melhor eu ir correndo buscar o café. Mas como será? Eu penso. Nossa, eu desejo um carro e a pis. Será? Eu tenho que falar. Café, Lindy? Ah, melhor não. Eu fiz dois turnos e o Marshall já deve estar chegando. Você pode ficar de olho na porta enquanto eu dou um pulo no banheiro? Isso eu dou conta. Eu já volto para anotar o seu pedido. Sem pressa. Por enquanto eu tenho tudo o que preciso. Cafezinho. Será que gostou do cara? Então, será? Nós vamos acompanhar a situação e dar atualizações. Você está sozinho? Não tem ninguém no salão. Não, a Beth está aqui. Felizmente. Parece que não vai causar grandes devastos, mas sugerimos que fiquem atentos. Então, atenção agora.
Oi, macho. Deu outro? Beth. Do chefe? Divirtam-se vocês dois. A mamãe aqui tem um encontro com o travesseiro. Até mais, Lid. Como você tá, macho? Tudo bem? Tudo. A previsão é de fortes tempestades, como é chamada. Judy, você vai sentar ou vai pedir pra viagem? Hã? Ah, café, eu acabei de fazer. Ai, eu quero sim. Eu vou fazer xixi. Se a dona vier, você avisa que eu cheguei? Claro. Pede pra ela esperar. Sem problemas. Valeu, Beth. Ei, só um minuto. Oi. Oi, eu vi sua mensagem. O que que aconteceu? A dona tá aí? Com você? Não, por quê? Vocês estão bem? Estamos sim. É que rolou uma briga idiota ontem à noite e ela saiu. Lá pra meia-noite e não voltou mais. Então, óbvio que eu tô... Eu tô surtando pra caralho. Isso é muito chato, Jude. Você não falou com ela? Não. Rose... Não, não falei, eu juro. Você perguntou pra mãe dela? Nossa, ela não iria pra lá, né? Iria? Você quer que eu ligue pra ela, pra saber? Não. Eu devia, pelo menos, fingir que eu sou adulta e ligar eu mesma. Então tá, fica bem. Parece que a Judy e a dona brigaram de novo ontem. A dona saiu e não voltou mais. Agora a Judy tá ligando pra todo mundo desesperada. Eu não sei porque a Judy fica perdendo tempo com a dona Kevna. Ela é tão bonita, podia ficar com qualquer homem. Eu acho que tem gente que tem medo de ser feliz, sabe? Os cogumelos estão acabando. Eu anoto. Almoço pra um bonitão. Tudo bem se eu... Eu cheguei cedo pra uma entrevista aqui no bairro. Tudo bem se eu só tomar um café? É claro, tá fresquinho, vem. Eu te sirvo. Senta bem aqui. Sua entrevista é na Vanguard? Como é que você sabe? Não tem muita empresa por aqui que pede que vá de terno. É, eu não tô acostumado a usar. Ah, mas devia. Ficou ótimo. Eles vão te adorar. Você é bem legal. Obrigado. Ah, eu não tô sendo legal. Eu só tenho uma intuição muito boa. Você vai conseguir um emprego. Judy, o café tá pronto. Eu vou só pegar mais creme. Sem ofender, mas eu tô esperando alguém. Eu posso sair, se quiser sentar aqui. Tô bem, valeu. Eu sou Mark, a propósito. E eu sou gay, então? Já conseguiu olhar o cardápio? Confesso que eu estava bem distraído. Você podia me recomendar um prato. Ah, olha eles aí. Ah, me desculpa, só um segundinho. Claro. Feliz aniversário de casamento. Como vocês estão nesse dia especial? Como você consegue lembrar? Todos os anos. Ah, como eu iria esquecer. Vocês dois são a minha maior conquista. Que tristeza. Ela juntou os dois. Eu juntei os dois. Ah, é? Nossa.
Eles vinham aqui sempre. São meus melhores clientes. Ela acha que tem uma intuição sobre as pessoas. Eu tenho uma intuição sobre as pessoas. Então, um dia, coloquei um do lado do outro. Onde você está sentado. E aqui estamos nós, 5 anos depois. Os melhores 5 anos da minha vida. Para. Parabéns. Feliz aniversário. Muito obrigada. Obrigado. Você acha isso legal? E se ela tem mesmo uma intuição boa? Sério, ela tentou juntar a gente. Como é que tá o trabalho? Tá bom, movimentado. O Gary tá supervisionando um empreendimento que parece promissor. Não é, amor? Como você tá? E o Bernard, tá bem? E como tá indo o livro? Ah, é? Como tá o romance? Ah, tá bem, sabe? Eu achei que eu ia ter mais tempo pra escrever como o Bernard ia morar fora. Mas é ótimo ele estar em casa, então. Ah, o que vão querer? Ah, a gente quer... O de sempre, amor. Salada de espinafre. Pedido pronto. Olha esse hambúrguer. Ah, você anda tão controlado. Não vamos estourar suas calorias. É, mas estamos comemorando. É verdade. É um dia especial. Você pode pedir o que quiser. Não fala isso, senão eu peço um duplo. Um duplo do quê? Ah, tem um dois de tudo. Duas carnes, duas camadas de bacon, queijo, dois ovos fritos. Nossa! Pede! Se pode acontecer algo. Se é o que você quer. Um curioso. Ah, traz a salada. Eu admiro sua disciplina. Dos dois. Eu já trago suas saladas de espinafre. Obrigado. Eles querem ajudar as pessoas. Eles querem escravizar as pessoas. É o que as grandes farmacêuticas fazem. Você vai ver quando conseguir um emprego. Por que você acha que eu vou conseguir? A Vanguard ama a gente como você. Eles são da Vanguard. Não viu a chefia? Brincou. Como ele chama? Cara, ela que é a CEO. Ele é o marido troféu. Quer que eu te apresente? Não aceita. Obrigado, mas no meu nível é melhor eu passar despercebido pela CEO o máximo de tempo possível. Mas obrigado. Então não quer almoçar? A CEO pediu salada de espinafre. Eu posso pedir pro Marcha colocar frango grelhado. Eu tô com tempo, então não pode ser. Salada de espinafre com frango. Ai, meu Deus. Me desculpa. Eles estão comemorando. Sim, eu ouvi. Você apresentou os dois. Apresentei. E você não é garçonete de verdade. Não é, Bert? Você é escritora? Ah, bom, uma garçonete que escreve. Ficção? Não ficção? Ah, bom, os meus personagens são baseados em pessoas, mas acho que é ficção, porque todas as minhas histórias têm final feliz. Porque você sabe a hora de parar. Como assim? O problema com as histórias é que se elas se prolongam muito, sempre acabam em morte. Não é? Pedido. O que vai querer, bonitão? É. Eu posso perguntar. Você não me acha bonito de verdade, acha? Não, é claro que não. Então por que me chamou assim? Por que mentiu? Ela falar a verdade. Sim. Eu não sei, eu acho que eu tava tentando ser... Eu só queria que se sentisse... Eu queria que gostasse de mim. Eu gosto de você. E gosto bem mais dessa versão sua, você não? Não é um alívio poder falar a verdade para variar? Você não queria viver em um mundo onde a gente pudesse falar o que realmente pensa? Eu queria. Mas começa por nós, Beth.
parte, eu e você vamos mudar o mundo para que seja mais honesto. Eu estava tentando te incentivar. Me chamando de gordo? Na frente da Beth? Eu não chamei. Quem quer falar com você? A distribuição. Eles querem os contatos. Entendido. Eu mandei pro Spencer ontem à noite. Eu aviso. Não, faz isso. Oi. Se o Spencer me pergunta uma coisa e você responde, o que fica aparecendo? Você se importa demais com a opinião dos outros. É, porque eu não sou o chefe. Não tenho autoridade nem credibilidade quando você faz uma merda dessas e faz o tempo todo. Abaixa essa voz, agora mesmo. Prontinho. Uma salada de espinafre e um hambúrguer duplo. Nós não pedimos isso, ele não pediu isso. É verdade, não foi. Desculpa. Tudo bem. Você não vai comer isso. Eu não como o pão. Beth, você poderia... Será que eu posso tomar no comer o que eu comer? Quero uma vez, por favor? Obrigada, Beth. Obrigado, Beth. Eita, porra. Isso aí tem bastante sal, que absurdo! O seu sinal tá com quantas barrinhas? Acho que as minhas mensagens não estão indo. Posso fazer um teste com você? Tá funcionando. É ela que não quer falar com você. O quê? Eu acho que é o cara que tá criando esse conflito. Não, conflito. Eu só tô fazendo a pessoa ser honesta, né? Que querem falar mesmo e eu que não falo. Tá me lembrando na nova. Vai se fuder, meu filho. Mas essa aí também é folgada desde o começo. Sim, sim. Judy? Notícias da dona? Não quer esperar mais um pouco? Eu levo o cardápio. Você tá bem? Eu acho que não. Entendido. Porra, que porra é essa? Que nóia é essa? Ela saiu por volta de meia-noite e eu não tive mais notícia. Ela não me atendeu e nem respondeu. E eu só quero o bem dela. Quer? Não. Espero que ela tenha sofrido um acidente. Aí dá pra entender porque ela não me respondeu. Por que ela foi embora? A gente brigou. Por quê? Eu sinto ciúme. Às vezes. Você acha que ela tá te traindo? Não. Não faria isso nunca. Então por que você fica tão brava? Eu não disse que eu fico brava. Eu disse que eu sinto ciúme. Você tá brava agora, por quê? Porque eu não gosto que as pessoas me julguem. Eu não tô te julgando. Ninguém aqui tá te julgando. Todo mundo aqui tá me julgando. Você, a Beth, o Marsh. Vocês acham que eu ia ser mais feliz se trepasse com um homem? A Beth acha que a dona não é boa o suficiente pra você. Ela disse. Pro Marsh. Eu ouvi.
Mas ela tá errada. Eu que não sou boa o suficiente pra dona. O hambúrguer deixou seu estômago ruim, não deixou? Olha eles aí. Feliz aniversário de casamento. Oi, Beth. Oi, Beth. Como vocês estão nesse dia especial? Sim. Acho que foi só pra eles ficarem aí ainda, segunda vez. Pedido. Puta que brabo, comeu o dobro. Isso tá certo? Não é o que ele queria? Não desta vez. Como eu falei, em outra região teremos o sol a partir de semana que vem. A temperatura que eu previ está causando ventania. Com quem tá falando? Distribuição. Eles querem os contatos. Me devolve. Prontinho. Uma salada de espinafre e um hambúrguer duplo. Mas, muito obrigado. Ah, antes de vocês irem, tem um moço aqui que vai fazer uma entrevista na Vanguard hoje. Ele chama Mark. Mark, Mark, vem conhecer meus amigos. Kate Gary Fletcher. Ele é... Oi, Mark Brewer. Desculpa atrapalhar. Imagina. A Beth disse que você vai fazer uma entrevista com a gente. É. Acho melhor eu ir, né? Eu não quero me atrasar. Não vai. Pode ser aqui. É com você mesmo? Uhum. Kate. A Beth falou muito bem de você. Por favor. Senta. Tá. Não vai acreditar, acho que eu acabei de conseguir um emprego na Vanguard para aquele moço. Marcia, você nem consegue olhar para mim. Nós estamos no trabalho. Tá. É, errado não tá. Mas e depois do trabalho? Você pode ir lá em casa, eu cozinho pra gente. O Bernard vai estar lá? Provavelmente. Mas ele gosta de você. Quando você tá lá, ele conversa. Quando é só eu, ele fica quieto. E depois do jantar, ele vai pro quarto dele. E você pode ir pro meu. Tá coçando? Sim, já tá picando. Não parece uma boa ideia. Por que não? Mas... eu quero. Você não quer? Você não me quer, Beth. Você está sozinha e entediada. E você não tem opção melhor. Por que você acha isso? Tudo bem. Eu também não estou interessado em você. Então, por que sempre vai lá pra casa? Porque eu gosto de comer com você e o Bernard. É bom comer a comida de outra pessoa. E depois do jantar, quando você dorme na frente da TV, eu gosto de subir pro quarto do seu filho. Eu gosto de comer ele. Às vezes eu deixo ele me comer. Ele é uma criança. Ele tem 21 anos, Beth. Ele sabe o que está fazendo. Eu não sabia porra nenhuma na cidade. Ah, também tinha uma criança. Achei que era uma criança, eu tá também, maluco. Também, aí já seria mais pesado. Dá licença.
Caralho. Revelações. Porra. Revelations. Você tá bem? Bem, fale sobre você. Eu me formei 3 anos atrás. Não, eu já sei tudo isso pelo seu currículo. Me fala sobre você. Sua vida. Você é casado? Tem filhos? Namorada? Eu acho que faltam alguns anos pra qualquer mulher querer sair comigo. Por que você acha isso? Porque eu tô desempregado. Eu moro num apartamento horrível com 5 outros caras. Eu não consigo tomar conta de mim mesmo. Imagina de outra pessoa. Isso não é meio machista? Nem toda mulher quer depender de alguém. Pode falar isso pra minha mãe? E também pras mulheres com quem eu saí? Quando eu conheci o Gary, ele vendia cartão de sócio de academia. Agora é o vice-presidente da Vanguard. É legal vocês trabalharem juntos. Você pode falar isso pro meu marido? Eu descobri que os homens não gostam de receber ordens de mulheres. Agora, quem tá sendo machista? Alguns homens adoram receber ordens de mulheres. É, o trabalho tá indo bem. Corrido. Bastante. É, fazia tempo que eu não via vocês. É, Kate me mandou fazer dieta. Eu não tô conseguindo ir tanto na academia com o trabalho. É, mas você não vai ficar velho pensando que queria ter ido mais pra não academia. Posso ver. Olha, nessa tá certíssimo. Vou olhar aqui. E aí? Você aí é Beth? Não. Mas ela gosta de você. Agora não gosta mais. Depois disso, esquece. Desculpa estragar seu almoço. Não, você não estragou nada. Foi a Kate. Ela tá entrevistando o meu substituto. Ele é só moleque. Igual eu era. Pena desperdiçar o hambúrguer. Quer que eu faça outro? Eu posso comer aqui? Claro. Ah, desculpa, eu demorei, né? Não. Eu tava esperando você. Você tá bem? Foi o Marsh. Eu vi o jeito que você olha pra ele, às vezes. Oh, o que tem de errado comigo? Nada. Se ele terminou com você, é ele que tá errado. Ele não terminou comigo. A gente nem tava junto. Merda. Que saco. Não, é melhor assim. De verdade. Eu vou voltar pro trabalho. Sério? Você vai ficar bem lá? Com marcha? Você quer saber? Que se foda o marcha. Antes, ele era muito atraente. Não, ele ainda é um cara bem bonito. É que agora eu o conheço. Nossa. O que acontece quando você conhece alguém? Quando você conhece o Gary, ele transa com qualquer um. Menos comigo. E tá tudo bem. Porque ele não é muito bom de cama. Você é? Com a Kate é tudo questão de controle. Deus. Antes dela, eu não tinha nada. Foi ela que me deu tudo. Mas não porque me ama, não. É pra eu não largar ela e ela não ficar sozinha. Pros outros pensarem que ela é amável, mas ela não é, não. Ela é fria. A Kate é perfeita. E eu não sou.
Eu adoro comer, beber, transar. E a Kate não gosta de fazer nada disso. E o que você faz? Quando eu tô com ela, eu sou bonzinho. Quando eu não tô, eu sou do mal. Quanto? Às vezes a gente só precisa de um boquete. É? Puta que pariu, vai fazer um boquete nele. Sim. Não sei se tem. Já deu uma olhada pro ganso, já. Eu acho que não tem mais volta. Ah, não, sinto muito. Eu sei que você não gosta dela. Não é bem isso aqui. Eu não gosto dela pra você. Você precisa de alguém que não exige tanta atenção. Uma pessoa divertida e pra cima que vai cuidar de você. Uma pessoa divertida e pra cima, uhum, como você? Não. Ou sim, eu não sei. Alguém que veja o quanto você é inteligente. E como você é linda e... Por que você fez isso? O que está acontecendo com a gente? Tudo tomou outro rumo, né? Tudo, tudo. Seu marido pode ver a gente. Ele saiu. Todo mundo saiu. E isso é ruim? Se for a dona. Não é, não. Ela não quer me ver nunca mais. Você não tem certeza? Tenho, sim. E não culpo ela. Por quê? O que aconteceu? Eu bati nela. Ontem à noite, durante a briga, eu dei um
Você acha muito homem pra ela, né? Calma. Deixa eu ver, então. Peraí. Harry, Harry, solta ele! É, nada mal. Mas não é muito bom de porrada, né? Você é fraco. Moleque ridículo. É perfeito pra ela. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus, Gary! Oh. Desculpa. Gary! O que você fez? Ele veio pra cima de mim! Vocês viram! Gary! Todo mundo viu, ele quis me estrangular! Alguém chame uma ambulância! Eu nunca machucaria ninguém, gente. Nunca, jamais. Eu não sou assim. Eu não acho que foi você. Eu acho que foi ele. Você disse que ia mudar o mundo e eu não acreditei. Eu simplesmente eliminei as mentiras. Vocês fizeram o resto. Fizeram o que realmente queriam. Eu não queria isso. Não queriam ser verdadeiros? Ter amor? Receber carinho? Eu não queria matar. Eu não queria. Queria, sim. Senão, não teria matado. A Kate queria matá-lo também. Eu não queria! Vocês não precisam mais fingir. Podem fazer o que quiserem. Solta essa faca. Soltem essas facas. Eu ofereci para vocês um mundo onde podem ser quem realmente são, sem que vocês sofram por isso. Mas parece que vocês gostam de sofrer. E se essa for a verdade, talvez o sofrimento liberte vocês. A verdade é um fogo purificador. Que queima as mentiras que contamos uns para os outros. E as mentiras que contamos para nós mesmos. Ai. Que isso? Assim, amor e ódio, prazer e dor. Podem ser expressados. Que isso? Sem pudor. Onde não existe bem e mal, existe apenas a verdade. Como esse mundo pode ser melhor? Você ainda está enxergando com os olhos. Tem que fechá-los.
Abrace a escuridão. Vai mandar arrancar, arrancar os olhos. Ah, não. Eu vejo o futuro. Me conta o meu futuro. Você vem do pó. Você caminha pelo pó. Você retorna ao pó. Esse é o futuro de todo mundo. Me fala o meu. Não existe futuro para você, Jonathan. Está cercado de muros e guardas e o cheiro azedo da loucura. E o novelo da sua vida é cortado, filho de sua mãe. Não. Olha de novo, me fala o meu futuro. São aquelas três. Sim, você roubou parte do poder dos sonhos. Você irá tomar o poder todo. Irá destruir a vida do mestre dos sonhos com suas mãos. Olá. Eu sou o John. Que bom que veio. Acabou a luz. Então não tem TV e não sobrou ninguém para conversar. O que você acha que está fazendo? Salvando o mundo das mentiras. O Rubi não foi feito para isso. Você é o Sandman. Minha mãe tinha razão. Ela disse que viria buscar o Rubi. Você tem que devolvê-lo para mim para eu poder reparar os danos que você causou. Eu não vou entregar para você. Ele é meu. Ele está te fazendo mal, John. E é o seu mundo. Ele está revelando a verdade. Cara de porra. Essa é a verdade da humanidade. Não. Está errado. Essa é a verdade da humanidade. Como está o trabalho? Está bem, sabe? Estão mentindo para elas mesmas. O Gary está supervisionando um empreendimento novo que parece promissor. Tudo mentira. Não são mentiras, John. São sonhos. Não é, amor? A Kate sonha em fugir para um lugar onde ninguém possa encontrá-la. E como você está? O Gary sonha em provar que o país estava errado a seu respeito. E o Bernard também? Como está indo o livro? Ah, é? Como está o romance? Está bem. A Betty sonha em criar alguma coisa importante para as pessoas. Eles se inspiram com esses sonhos. Ah, também, tá, sabe? Eu achei que eu ia ter mais tempo para escrever como o Bernard ia morar fora. Mas é ótimo, ele está em casa, então. Os sonhos mantiveram todos eles vivos. Mas se você rouba seus sonhos, se mina suas esperanças, nesse caso, sim. Essa é a verdade da humanidade. O Rubi está te ferindo, John. Ele contém muito do meu poder em seu interior. E absorveu ainda mais quando tentei usá-lo. Talvez se o usar para roubar o resto do seu poder, eu que vou ser o rei dos sonhos. Se for roubar, o poder de um mestre dos sonhos tem que ser nos domínios dele. Nos sonhos. Acho que é a mãe dele. Deve
Alice. Bem-vindo de volta, Johnny. Não seja um bebezão, Johnny. Dorme logo, Johnny. Por favor. Mãe. Johnny, você tem que dormir. Seu pai tinha razão. Eu devia ter te abortado. É um sonho! É um sonho! É um sonho! Agora sinta lá, eu acho, porque lembra que estava destruído assim? Esse é seu palácio? Mestre dos sonhos. Esse é seu trono? Rei das mentiras. Mas agora é meu! Você está vendo? Está conseguindo me ver? Eu estou usando o seu próprio poder para queimar as suas mentiras. Você tem que parar. Que pariu, olha o que deixou. Não é tarde demais para se salvar. Você acha que sou eu que preciso ser salvo? Seu pai roubou o rubi de mim e te amaldiçoou com ele. Você quis dizer que ele me abençoou. É um saco. Seu reinado terminou quando meu pai te capturou. Seu reino é meu por direito. Seu poder reside dentro de mim. De saber que eu tenho a sua vida em minhas mãos. Você está ferindo os sonhadores. Está na hora de eles acordarem. Sua vida e suas mentiras terminam agora. Cara de bosta, e agora? Eu consegui. Eu matei ele. Eu venci. Obrigado, John. Te matei. Você destruiu o rubi e liberou o poder que havia nele. Eu nunca teria pensado nisso. Tinha esquecido o quanto de mim mesmo eu havia depositado nessa joia. Você vai me matar? Eu poderia. Talvez eu te mate. Mas a Pedra dos Sonhos não foi feita para mortais. E não foi parar em sua posse por culpa sua. Então não, John. Eu não vou te matar. Durma bem, John.
estragos que o Rubi causou. O senhor tem como reverter? Não foi o Rubi que fez isso. O John simplesmente o usou para revelar as feridas que estavam ocultas, mas não cicatrizadas. Amanhã começa a reconstrução. Nesse reino e no meu. Mas pelo menos essa noite, a humanidade irá dormir em paz. Apesar de nenhum grande membro da Liga da Justiça estar presente na primeira temporada de Sandman da Netflix, vale destacar a participação de John Dee, o Doutor Destino. Nos quadrinhos, ele é um dos vilões mais temidos da maior equipe de... De heróis do universo DC, legal, né? Legal. Então, que era para aparecer nessa primeira temporada também, talvez. Sim, um pouco ele ou algo do tipo. Nossa, muito que foda. Interessante. Muito obrigado, irmão Juan, por Tamo falar junto, essa, irmão. Essa curiosidade. Sim, né? Não sabíamos, interessante. Eu estou de olho em você, irmãozão. Como assim? Quem deve ser? Quem deve ser esse cara? Deve ser algum morte, essas coisas, né? Porque esses são da, os parentescos aí, as imagino que a family. Sim, nossa, muito, nossa, muito bravo. Bravo realmente, família. Bora bater a meta de 400 likes para apenas bater essa meta e a gente ir a trazer o próximo episódio, episódio 6. Eu gostei bastante desse pen, não cheguei ao ponto de chorar, eu acho que seria sim, a parte do cara, mas achei muito... Nossa, me pegou no coração tenso. Quando ele perguntou, não, quando ele perguntou, você vai me matar? E o Sandman colocou ele pra mimir. Bravo mesmo, família. Mas só bora pro próximo EP, família, apoia bastante pra gente continuar aqui no YouTube. Pois é, família, então deixa seu like, seu comentário, nós vemos no próximo Amamos vídeo. Amamos vocês, valeu!